Hoje no meu quarto, aqui nessa madrugada fria, eu me dei conta que eu nunca amei ninguém. Eu me dei conta de que quando se trata de relacionamento, no alto dos meus quase 42 anos, eu nunca amei ninguém. Eu já disse eu te amo para alguém, mas não era amor. Não era amor para a vida toda. Porque quem ama não vira as costas. Quem ama não termina o relacionamento e sai sem olhar para trás, sem voltar atrás. E foi exatamente isso que eu fiz. Hoje, em meio à pandemia, sozinha, neste quarto, eu me pus a pensar, a refletir e a pensar exatamente nisso. E aí eu me dei conta. Eu me dei conta de que nunca amei. Ou será que existe amor para sempre? Amor verdadeiro? Amor que nunca acaba? Daqueles igual de novelas, filmes? Eu me dei conta que a vida é essa. É essa que eu tenho hoje. De que amor verdadeiro mesmo eu tive por duas pessoas, meu pai e minha mãe, que deixaram saudades eternas. Mas amor, amor de relacionamento, não. Eu me dei conta de que eu nunca amei ninguém de verdade. E aí eu pergunto, será que eu vou amar? Será que eu terei tempo para isso? Será? Será? E será?